branca, vai ser até quadriculada. Bandeira branca, é a última volta da NASCAR esse ano. A última volta, 4 décimos. É tudo ou nada para Kyle Busch. É tudo ou nada para Martin Truex Jr. A diferença mantém em menos de meio segundo. É a volta mais dramática da vida desses dois pilotos. Tenta tudo que pode, Kyle Busch. Reta oposta pela última vez do ano. Martin Truex Jr., 7 vitórias no ano. Aponta na curva 3. Vem pro seu título, Martin Truex Jr. Kyle Busch ainda tenta desesperadamente a última manobra. Tira bem a diferença. Encosta. Nunca antes um título foi tão merecido na NASCAR. Martin Truex, campeão da NASCAR 2017. Justiça, Thiago Alves. Justo, justo. Faz a festa e vence a prova, Martin Truex Jr. 8 vitórias no ano. Nunca foi tão merecido um título na NASCAR quanto esse de Martin Truex. A volta por cima de um piloto que perdeu o emprego em 2013. A batalha com essa guerreira, Chevy Pollock, desde 2014. Mas recuperada da comemoração. Nossa, aí. Que maravilha. Que momento lindo. Foi mesmo. Valeu. Nossa. Valeu por que momento lindo. E uma equipe totalmente Nossa. Underdog, né, gente? A Forest Row que. Fantástico. Nunca ninguém considerou a equipe. Eu assistia essa corrida onde o piloto Martin Truex Jr. era campeão naquele ano de 2017.